do YouTube. Outra dessa aqui. Patateira. Meu pai comprou lá pra minha amiga Lula. E ela tá aqui fazendo selame comigo. E ela tá coro. Tenho uma. Vai, mostra. Essa lâmpada é minha. E essa é minha porque ela é minha. Porque ela é minha. Galerinha, ela que fez essa, tá? Porque se é. Tá bom.